Os melhores periféricos para deixar o teu setup monstrão você só encontra na Gandias. Link na descrição e usa o meu cupom de desconto também. Mas olha só que musiquinha gostosa! Que musiquinha top top, família! Aqui nessa tela inicial, e que tela inicial da hora, né? Bacana! Interessante. Muito bem, amigos, vamos começar então aqui mais uma análise de mod meticulosa no seu canal preferido da internet. Sejam bem-vindos então ao canal do Chavinho. Aqui você acompanha os melhores mods de Tenkaichi 3 desde 2017. São muitos anos gravando o mesmo conteúdo, não é verdade? Meus manos, o negócio então aqui é o seguinte: nova ISO, novo mod Tenkaichi 3 Multiverso. E olha, esse mod aqui foi feito por um BR e logicamente aqui na descrição vou deixar pra vocês o link do canal dele, caso você queira jogar este maravilhoso mod aqui, tá bom? Muito bem, aqui é o seguinte, pelo que eu tava vendo, esse mod aqui, ele tá bonito, tá bastante criativo, porque quando o assunto é multiversos e essas coisas derivadas aí, os caras acham que é só colocar qualquer coisa, fazer umas bizarrices, pronto, multiverso. Enfim, e esse 1.18 seria o quê? Seria o universo 18? É tipo isso? Bom, eu não sei. O que eu sei é o seguinte, tá tocando uma musiquinha massa aqui, uma guitarrinha badarosa. Eu não sei se tem copyright ou não, mas eu vou deixar aqui. Se tiver copyright, eu vou ter que deixar mutada aqui essa parte. Muito bem. Começou então aqui Goku Kaioken, Super Saiyajin, Super Saiyajin 2, Super Saiyajin 3. E temos aqui o Goku controle total de que eu não faço a menor ideia. Vamos lá então, Vegeta, Super Saiyajin 2, 3 e o controle total também. Acho que eu vou usar esses dois aqui de thumb, se pá. Cara, até hoje eu não sei pronunciar o nome desse personagem. É Ubu, Ubi... Não sei como é que pronuncia aí. Pan, Super Saiyajin... Esse 1.18 eu tô realmente convencido que é o universo aí. Será que, tipo assim, tem vídeo 1.16/18? Eu não sei o que significa. Me expliquem aí vocês que manjam mais aí das paradinhas, tá bom? Beleza, Trunks, Super Saiyajin também, Goten, Super Saiyajin. As imagens aqui estão legaisinhas, estão topzera da balada, eu gostei. Gohan 1.20, Gohan potencial liberado. Isso aqui seria Ultimate Gohan, a forma mística, né? Ultimate Kuririn, Mestre Kuririn, né? Meu Deus do céu, apesar do Mestre Kami com Kuririn. Tem Shinhan, Trunks, esse skin aí tá paia, viu? Não gosto desse skin não, eu não curti essa roupa. Videl da espada, né? Rikun, Salza. Cara, tem até as suas guininho aqui, né? Cooler, segunda forma, final form, quinta forma, padrão. Aí tem o Rei Cold, né? Terceira forma, final form, quinta forma, sexta forma. Luke, inclusive, usou esse site de thumbnail, né? Achei horrível isso aí. Bardock aqui. Mas já que tá da hora, viu? Eu gostei. Nosso amigo Tapioca. Tapio modo Rio de... Mas isso aqui, meu amigo. Pico Daimaoka Misama absorvido. O cara é bem poderoso, eu suponho, né? Ficaria com 100%. Faixa... Que esse cara aqui é render, é? Hanazia. Isso aqui é tipo render, é? Tipo, cria... render do criador de mod ou... Eu não sei. Se alguém souber, deixa um comentário aí pra informar os desinformados. Naposaro, Raditz potencial liberado. Ora, Raditz potencial liberado. Kakaroto Ozaru dourado, meu amigo. Rainha Hanazia. Eu realmente não sei. Talvez eu não seja tão informado sobre os universos Dragon Balls assim, né? Tem uns personagens aqui, Bardock universo 10, Rei Vegeta universo 10, Trunks universo 12. Eu realmente estou convencido que esse é de universo, não é possível. Gohan do futuro, tipo assim, é um mod de multiverso, então esse item tem que ser de universo, né? Cell Gigante, Cell Junior, Bojack Full Power. Cara, tem umas coisas interessantes do mod, mas a maioria dos personagens são os originais do próprio Tenkaichi 3, né? E tem uns personagens novos aqui que eu não faço ideia. É, realmente, não faço ideia. Majin Bra, da hora. Majin Vegeta, Majin Daburá, Babidi, Majin Frieza, Majin Cooler, Majin Cell,
Broly Super Saiyajin, mas aqui tá interessante, tá legal. Parece muito mais seria usado em Budokai 2. Majin Buu Piccolo absorvido. Isso aqui é o Zenbu. Estranho. Tá, a música pra eu tocar agora tá bem baixinha de fundo, não tô ouvindo nada aqui, mano. Tá, Crono. Godita Júnior, né? Cadê o Vegito Júnior também? Eu quero o Vegito Júnior. Super Buu. Zen Buu, Super Buu Gohan, Super Buu Vegeta, né? E é isso. Acabou o mod. Vai ter o Supremo Sky aqui também. Supremo Sky. Esse cara, mano, é muito ratinho esse Supremo. Se eu caio aqui, é muito ratinho, né? Pelo amor de Deus. E acabou, rapaziada. Acabou. Cara, eu vou colocar aqui esse Goku. Dá pra repetir Goku? Dá, olha só, legal. Vou colocar esse aqui também. Deixa eu pegar o Vegeta também aqui, vai. Pegar esse Vegeta aqui. E eu vou lutar contra esses personagens novos que tem aqui, vai. Sei lá. Vou colocar esse cara aqui. Vou colocar... Vou colocar essa criatura aqui. Vou colocar uns personagens novos aí, ó. Essa criatura aqui. E pra finalizar... Vou colocar essa criatura aqui, vai. Uns bonecos mó estranhos. Vegito Host. Goku Host. Vegeta Host. Gohan. Cara, tem umas músicas muito copyright aqui. Eu vou deixar essa aqui, vai. Essa aqui, pelo menos, eu sei que não dá tanto copyright assim. Quer dizer, eu acho que não dá copyright, na verdade, né? Muito bem, amigos. Deixa o like se você está assistindo até aqui. Se inscreva no canal, por favor. Me diga se padrão não pode faltar. E vamos ver como é que vai estar aqui esse mod, cara. Pelo que eu tô vendo, minhas últimas gameplays gravadas aqui nessa versão do PCSX... Tá meio paia porque o céu tá muito estourado, mano. Parece que o céu tá brilhoso, assim, demais. Eu não sei explicar. Mas o gráfico tá de boa. Goku Kaioken 20 vezes, né? Cara, esse papai aqui tá bonitinho. Sim, a textura da graminha tá um tanto quanto diferente, né? Tá, e faz um Kamehameha. Kamehameha duplo. Duplo. Peraí, mas tá duplo ou é duplo? É duplo. Nossa, tá duplo. Kamehameha duplo. Esse combo aí, esse Bush Break, as pessoas em 4, hein? Tô de olho nisso aí. Cara, esse idoso aqui é o quê que eu não entendi ainda, né? Hero. Olha só, realmente é o combo Super Saiyajin 4 aqui, cara, eu gostei. É um combo muito bom, na verdade. Tá, o que, que eu faço aqui? Teletransporte com LV1, interessante. De trabalho não, senhor idoso. Orgulho de um terráqueo. Sai fora, mano. Ah, eu tenho... Full Power LV2, ambos, né? Vamos ver aqui o Full Power do Goku. Kamehameha instantâneo. Tá, esse golpe era usado no Super Saiyajin Blue lá das primeiras betas do Tenkaichi 4, né? É um ataque legal. Tá, agora vamos ver ali dois meu triângulo dele. Deixa eu ver o que é. É, o Kaioken, né? Padrão. Ô, louco, mas ele tem um alcance bem maior. Vamos ver. É, o Kaioken padrão. Eu achei que iam meter... Não. É realmente meter o Kaioken do Tenkaichi 1, eu acho, né? É uma fusão do Kaioken do Tenkaichi 1 com o Tenkaichi 2 e Tenkaichi 3. Não, peraí. No Tenkaichi 1 não tem Kaioken de Rush assim, né? Acho que não. Se tem, não tô lembrado. Tá, beleza. Eu vou transformar aqui esse Goku. Eu acho que essas transformações aqui vai ter os golpes normais, né? Deixa eu ver. Não, é diferente. Super explosivo. Mano, Super Saiyajin com Super Explosive Wave é muito estranho, velho. Muito estranho. Tá, então aqui ele faz um Kamehameha padrão. É. Orgulho Saiyajin. Eu achei que ele ia fazer um Full Power também. Tava todo mundo fazendo Full Power LV2, né? Esse personagem já que era pra ser o quê? Que eu não entendi ainda. Mano, eu automaticamente fiz aqui um falso coragem, praticamente, né? Nossa, tá duro o Goku, né? Com esse atributo aí.
Perde os atributos. É, parece que tá os ataques padrões mesmo, né, do Super Saiyajin. É, acho que não mudou. Assim, mudou ali do cima triângulo dele, né, que deixou de ser aquele ataque do Vegeta e passou a ser o Super Explosive Wave. Vamos ver aqui. Colisão meteórica. É, tá os golpes padrões aqui do Super Saiyajin 2 mesmo. Então, creio que isso aqui não mudou, né? Tá, beleza. Olha o Kamehameha. Super Kamehameha instantâneo. Olha só, Kamehameha com TP. Fascinante. Tá, eu vou trocar agora. Essa skin tá da hora, mano. Tá, esse aqui é o Goku controlado, né? O que exatamente está controlado é que eu não sei, né? Eita, e essa voz aí nessa moça, hein? Um cavalo de três pernas? Sei não, hein? Tá duvidosa essa mocinha aí com essa voz. Não gostei. Claro, nada de preconceito, tudo de boa. Mas eu não me agrada muito. Sei lá, se eu encontro uma moça dessa aí num rolê, primeiro que eu não vou encontrar uma moça dessa num rolê, porque eu sou homem casado, né? Homens casados não encontram moças em rolê. Mas supondo que eu não fosse um homem casado encontrar sua moça dessa num rolê com essa voz, eu ficaria um pouco preocupado, viu? Mas tudo bem, rapaziada, é isso. Quero ver qual mass power desse Goku aqui, meus amigos. Eu tô com a voz do Mr. Satan, velho. É, a voz do Mr. Satan. Ah, mas aí é badaras, né? Aí não. Toma aí. Olha a minha consagradinha. Tá com a voz da 18 essa aqui, né? Mas, meu Deus, mulher chata. Mais uma mulher de espada. Só que dessa vez é espada mesmo. É brincadeira, tá, gente? Eu estou tentando fazer humor aqui. É um mopaia. Vocês se sentiram constrangidos? Me desculpem. Eu também estou constrangido com um botão de baixo nível. Nossa, não que aquela gente foi acertar. Ela é muito humilde, né? Ela é muito humilde. Nossa, eu estou acostumado a ver o infinito nesse ataque, né? O infinito. Tá, vou trocar, né? Que eu já vi todos os especiais dele. Vegeta! Receba! Aí eu recebi, né? Aí eu recebi. Vamos lá, Vegeta. Sequência de o quê? Top 10 ataques. Esse ataque é massa. Nem gostar desse ataque. Cara, agora que eu tô parando aqui pra ouvir direitinho, mano. É, tá muito baixa a música nesse mod. Quando eu for gravar a próxima gameplay nele, eu vou tirar a música. E vou deixar... E vou colocar na edição, porque tá muito baixinho, cara. Não dá pra ouvir nada. Só tô ouvindo a porradaria aqui mesmo. Muito bem. This is the end, Fortes. Não ganhei girando com um dedinho. Mó paia. Big Bang definitivo, né? Raio poderoso. Errou! Agora quem errou fui eu. Sucumba. E é isso, meus manos e minas. Dropem o like, eu espero que vocês tenham gostado. Vou indo nessa. Muito obrigado, valeu, é nóis. Links na descrição. E falou.